Abro todos os dias a marcenaria às 8 da manhã. Passo pela entrada pelo meu avô Soares, é o grande impulsionador da minha paixão, e depois começo o meu trabalho. O meu avô é a minha grande inspiração, para mim é um profissional sem igual, através do exemplo dele que eu sigo o meu caminho. Nasci e fui colocado diretamente nas aparas, basicamente. Desde pequenino que observei o meu avô a trabalhar, a primeira peça que aprendi a fazer foi uma caixa. Desde pequeno, o trajeto que eu queria seguir era acabar a escola, ir aprender com o meu avô, ter a minha própria oficina e trabalhar na marcenaria e na carpintaria. Bom dia. Olá, Daniel. Então, Jacinto, como é que está a correr o móvel? Está tudo bem. Vamos fazer as lacunas do restore. Fazer estas pecinhas para encaixar aqui. Nós somos bastante polivalentes. Nós fazemos janelas, portas, móveis, fazemos tudo um pouco. Com a pandemia, o primeiro embate levou-nos um bocadinho abaixo, mas devo admitir que depois do primeiro embate tivemos cada vez mais pedidos e estamos a crescer. Então, pessoal, como é que está a correr? O que é que estão a fazer? Estão aqui a lixar, não é? Exato. Cá na oficina temos um jovem aprendiz, temos 2 mestres e, pronto, marceneiros feitos também. É uma profissão que está em risco de extinção, infelizmente, cada vez somos menos. Sim. Eu nasci já com o rumo traçado. Foi destino, pode-se dizer. Sou feliz a fazer esta arte, sem dúvida. E já cá estão os 2, eu diria os 3, vá. Portanto, a Margarida e o Tiago também vão ser pais. Vem uma menina ou um menino? Uma menina. E como é que se chama? Clara. Oh, se eu tivesse tido uma filha, ter-se-ia chamado Clara. Um grande aplauso para os 3. Obrigado. Bem-vindos à nossa tarde. Muito obrigada por estarem connosco. Onde é que fica a Marcenaria Artística Pereira? No Algueirão. Sim, pois, exato, a caminho de Sintra, não é? Sim, exatamente. Portanto, é aqui perto. Primeiro, vocês começaram a fazer as coisas sozinhos, vá, mas hoje em dia já têm outras pessoas a trabalhar convosco. Sim. Somos por volta de... Somos 8? Somos 8 pessoas já. Em breve Já são 9, 8 pessoas. com a Clarinha. Lá vai a Clarinha a aprender mais cedo do que Lá pensa. vai ela brincar no meio Não, das só se ela aparas. quiser, só se ela quiser. Só se ela quiser, mas ela vai querer. E temos também por trás o grande impulsionador, que é o meu sogro, que tem sido o pilar que tem-nos ajudado a sustentar e a criar toda a estrutura necessária para manter esta chama acesa e conquistarmos os nossos sonhos. Exatamente. Quais são os vossos principais clientes? Já percebi que os clientes é aqui com a Margarida. Exatamente. Não é? Temos uma grande variedade de clientes, desde o cliente privado que quer fazer uma peça por medida. Mas, por exemplo, que peça por medida? Qualquer peça por medida. Qualquer. Desde que seja Nós estamos madeira. só a falar de armários. Não. Desde que seja madeira Tenho maciça. uma ideia ali para um canto da minha casa, mas eu não encontro à venda em lado nenhum. Tem que ser uma coisa feita como deve ser, etc. Tenho uma ideia, falo com vocês fazem? Sim, nós fazemos. Inclusive já nos chegaram algumas pessoas que andavam à procura há imenso tempo de quem lhes fizesse, porque Claro. lá está, os cantos, por exemplo, é uma questão. Exatamente, Coisas porque não dá para pôr ali nada, não é? Exatamente, e que vêm ter connosco. Depois temos arquitetos, designers, instituições também. Neste momento estamos a fazer um trabalho também para mais a nível de merchandising no mercado mais corporate também. Portanto, é uma grande variedade. Aquilo que a madeira traz é que traz muitas possibilidades e nós Sim. podemos fazer uma grande variedade de coisas e trabalhar com uma grande variedade de públicos também. Ora bem, portanto, Marcenaria Artística Pereira. E, portanto, vai às páginas do Instagram. Olha ela aqui tão linda. Cá está ela, meu Deus. Pronto, então vai à página do Instagram, faz o seu gosto. Ai, tão lindo. Olha a obra mais linda que o Tiago fez, está ali na segunda fotografia, não é? É verdade ou é mentira? Essa é que é a verdade. Vamos abrindo algumas fotografias para ver os vossos trabalhos. E as várias pessoas que trabalham convosco. Aproveito para vos perguntar se há muitas pessoas a querer aprender, hoje em dia. Infelizmente não. Infelizmente não. É uma profissão que está a desaparecer não só porque não há muito acesso ao conhecimento nesta área, mas também porque muita gente jovem não tem interesse neste tipo de... Eu, por acaso, pensava que estas profissões
tivessem voltado outra vez a ganhar luz e outro tipo de magia. Porque cada vez mais nós voltamos àquilo que é, como dizia o Tatanka há bocado, mas é uma expressão mesmo esta, não é? É orgânico, aquilo que nós podemos mexer, tocar e que nasce das nossas mãos e da nossa vida. Achava que a marcenaria, de facto, estava também a levar essa volta. Mas nós, por acaso, sentimos que cada vez mais há pessoas jovens da nossa idade, nós agora temos um aprendiz, como o Tiago disse, Sim. que estão à procura de aprender. O que acontece é que, a nível de ensino técnico, não existe muito. E então, é quase cabe-nos a nós, não é? Que somos jovens e que estamos nesta área, puxar as pessoas para virem para estas áreas que são tão interessantes e tão enriquecedoras também. Claro que sim, claro. E pelos vistos, enriquecedoras não é só o sentido romântico do termo. Gostava só que me explicassem que caixa é esta, que eu estou aqui a vê-la e estou perfeitamente... Essa é uma caixa muito especial, que foi pois. um contador que eu fiz para levar os nossos votos de casamento quando nos casámos. E é leve como tudo. Pois, é isso aí. Não, é que vocês não percebem. Eu ia pegar, mas pensei assim, quem é que não foi a menina das alianças? Pois não. Não foi. É muito, muito bonita. Um dia vou-vos fazer uma encomenda. Porque eu lembro de ser pequenina e este cheiro da madeira está-me a lembrar isso. E os meus avós tinham uma caixa em casa deles que eu nunca mais vi, que já procurei por todo o lado e desapareceu. Não sei o que é que lhe aconteceu. Tinha montes de entradas secretas. Era uma caixa de madeira que dentro de uma das entradas secretas havia uma chave. E essa chave, eu sabia exatamente onde é que ela estava, mas mais ninguém sabia. E aquilo tinha... Sabem do que é que eu estou a falar? Sim. Sim. Sabem? Então eu vou-vos fazer essa encomenda. Está prometido. obrigado. Depois mandam-me o orçamento e eu quero muito ter uma caixa assim outra vez. Já sabem, Marcenaria Artística Pereira nas redes sociais. Façam as vossas encomendas. Já percebeu que vem não só das mãos, mas também do coração. Um grande aplauso para os dois, o Tiago, a Margarida e a Clara.